Aí me trafica. Tá de cocô com para o canto de ali ninguém. Porque ela não quer. Ah, porque tá pro meu. Mas tu sabe, vamos lá, vamos lá, tem que ir mais. Já já tá chegando o carro. Dá para vamos no carro. Tá lá, tá possível. Tá com foi, como foi a sabe. Vai ver o Yao Yané. Tá na boca, pelo menos. Ah, tu não? Pronto, mas com candidata água na boca. Vai tocar para inventar com uma raça aí. Ai, ai, ai. Quase que acha aqui. Ah, não, não, não. É? Tá na comi, mamã. Aqui tá tu. Tá aqui, ó. Aqui tá tu. Não tô dando com você, meu amigo. Aqui tá tu. Nático, nati que nada vai curta. Ai. Mira nada, yo va con lo antiguo. Ay. Ay, ay, te tengo la pequeña que va. Hola, hola, hola. Hace de ella. Ya. Botón sin bucaro. Olha o metal chocou!